amigos havaianos. No próximo dia 15, nós completaremos um ano da gestão no clube. Eu quero agradecer a todos os havaianos, aos sócios havaianos, aos conselheiros e a todos os colaboradores do Havaí por esse um ano de gestão. No início, a coisa foi um pouco conturbada, a desconfiança foi enorme, mas todos sabem da dificuldade que a gente teve, mas a superação, ela foi a marca forte da nossa gestão. Superamos todas as dificuldades, tivemos o acesso à Série A, que lá no projeto a gente fez com que cumprisse. Tivemos, além do acesso à Série A, nesse ano 2017, um planejamento cumprido a risco. Tivemos já a conquista da Taça Clube Atlético Medellín da Colômbia, onde nos garante a final do Campeonato Catarinense. Não vamos medir esforços para que a gente consiga ser campeão do campeonato catarinense. E o projeto nosso é permanência na Série A. O Havaí hoje é um clube que está cumprindo as suas obrigações em dia. Estamos pagando salário em dia, pagamos o 14º salário, estamos cumprindo com todos os encargos que caibem o pagamento do salário, ou seja, tá? O Havaí, quando paga hoje, paga o salário e paga todos os encargos correspondentes ao salário. Os atletas que saíram em 2016, todos receberam o que tinham direito. Não existe, em 2016, ação trabalhista contra o Havaí Futebol Clube. Então, isso já é um grande passo para que a gente faça um planejamento e faça uma situação no Havaí, um clube saneado para 2018. E para 2018 nós precisamos, sim, que o torcedor venha nos apoiar nesse campeonato da Série A em 2017. É muito importante o apoio de vocês, porque podem ter certeza, o Havaí permanecendo na Série A em 2017 vai ser um clube completamente saneado em 2018, com a nova participação de cotas de TV que aumenta consideravelmente. Eu quero agradecer a todos os havaianos e colaboradores, colocar à disposição aqui na Ressacada todos os sócios e torcedores e conselheiros. O Havaí hoje é um clube aberto à visitação e à conversa com o presidente de todos os sócios e todos os torcedores. Eu estou à disposição para escutar, ouvir e analisar se há necessidade de colocação em prática ou não. Torcedor, não vamos medir esforços para permanecer na Série A. Mas além da permanência na Série A, nós trouxemos também o patrocínio Master para a camisa do Havaí, que até então não tínhamos. Nós estamos, em maio agora, concluindo o campo número 1 do centro de treinamento. Vai ser o campo da mesma qualidade do campo interno do Havaí Futebol Clube e também já com um projeto para melhorar a iluminação do estádio. Hoje nós estamos com 200 lux. O primeiro projeto é ir para 710 lux e o segundo, até o final do ano, é fecharmos com 1.100 lux a iluminação do quadro do estádio da Ressacada. Então, convoco aos havaianos para que se unirem-se a nós, tá? Nesse objetivo de fechar o ano de 2017, como fechamos o ano de 2016? Com sucesso, permanência na Série A, contamos com todos e um abraço a todos vocês havaianos.